Então? Trocou. Bora. A gente fez um troca-troca. Olha lá ele. Dois para o Bahia. Um para. Dois para o Bahia. E aí, baiano? Não gosto de baiano. Aqui, ó. Tem um cara aqui, ó. Eu vi no mapa. Ruxa, meio ruxa, filho da puta. Ruxa. Puxa, caralho. Ai. Preparou?